Games em mídia digital é na CRG Games. E usando o cupom GAMERLIL, ganhe descontos. O melhor preço é na CRG Games. Link na descrição. Espia lá. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos falar sobre o que nos espera, né, no futuro de Assassin's Creed Odyssey. Mas antes, já assassina o like pra dar aquela baita força. E se ainda não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo também. Conheça o nosso trabalho, o conteúdo que aqui é feito, e se você gostar, se inscreva! O vídeo de hoje está sendo patrocinado pelo maninho Cláudio Linhares. Faça como ele! O botão Seja Membro está aqui embaixo. Se quiser ajudar o canal na linha de frente com uma pequena contribuição mensal, clique nele. Você terá alguns privilégios no canal e terá também acesso a conteúdos exclusivos. Bom, meus amigos, más notícias para os fãs de Assassin's Creed Odyssey. Quando o game foi lançado, né, a Ubisoft mostrou todo o seu plano de ação sobre os conteúdos adicionais pós-lançamentos no primeiro ano do jogo. Pois bem, sabemos que ela tem cumprido à risca isso e agradecemos demais, porque foi até um momento, né, o game da franquia que mais recebeu conteúdo, galera. Desde o lançamento, toda semana temos novas quests, novos desafios diários no quadro de mensagens, trajes novos, armas novas, montarias novas, histórias, né, de DLC novas, gratuita, que complementam nossa experiência. Enfim, é o game mais robusto da franquia, fato. Porém, tá acabando, pessoal, tá acabando. Sim, Assassin's Creed Odyssey está chegando ao seu fim de vida em relação aos conteúdos feitos, né, pela empresa. Sabemos que do prometido faltam aí apenas 3 novos conteúdos, que são o terceiro capítulo da DLC O Destino de Atlântida, né, que está para chegar aí agora em julho, sem data confirmada ainda, e os 2 contos perdidos da Grécia, um que antecede o último capítulo da DLC e um conto posterior. Se acessarmos os troféus hoje das proezas adicionais, já temos o nome dessas missões. Toda história tem um final e chamas antigas ardem mais. E é bem provável, tá, que na próxima terça-feira agora tenhamos o episódio Toda História Tem um Final disponível para jogar. Se isso for uma verdade, já deixem anotado no nosso encontro, né, em live às 19 horas aqui no canal. Não sei do que a missão se trata, mas envolve aí o Heródoto, né, um carinha que eu curto muito no jogo, então no mínimo vai ser emocionante. Bom, para confirmar que o jogo tá chegando no fim, pessoal, temos aí a entrevista recente da Kotaku com a Ubisoft, onde nela o próprio responsável pelo game confirma o seguinte, abre aspas, contamos a história que queríamos contar. Não há um plano para o segundo ano. O plano do segundo ano é, aqui está a história. Crie suas próprias histórias, fecha aspas. Galera, ou seja, né, não há mais nada nos planos da Ubisoft pro jogo. Com a entrega, né, do recente Story Create Mode, onde cada player é capaz de criar infinitas histórias pro jogo e compartilhar, né, com toda a comunidade do mundo, chego à conclusão que de fato é o fim. Eles entregaram aí a ferramenta, né, aos jogadores para que o jogo de certa forma se torne aí infinito. E acredito que enquanto existir jogadores que usem a ferramenta, no mínimo eles vão dar o suporte necessário, né? Agora, galera, é por nossa conta. Se a comunidade quiser, o game pode ser infinito. Na real, vocês sabem disso. Porém, uma hora a galera cansa, uma hora a galera enjoa, outra hora sai um novo jogo, né? E vai acabar morrendo como qualquer outro game. Mas a oportunidade, a ferramenta, tá aí. Agora é com a gente.
Mais um motivo, né, para que não tenhamos mais conteúdos do jogo é que nessa E3 pudemos ver aí pelos mesmos criadores de Assassin's Creed Odyssey, ou seja, a Ubisoft Quebec, um novo game que para mim tá mais aí como um sucessor espiritual de Odyssey, né? Deuses e Monstros. Praticamente, né, pelo teaser, vemos ali uma Cassandra cartunizada enfrentando monstros pela Grécia. Logo, toda a equipe que trabalhou em Odyssey está voltada e focada agora em Deuses e Monstros. Não há mais como trabalhar em Assassin's Creed Odyssey. Ainda esse ano, teremos o Discovery Tour em Assassin's Creed Odyssey e acredito seriamente que será de fato o último conteúdo. Com isso, finalizaram tudo o que prometeram e nada mais será feito. Partindo disso, galera, eu posso dizer que sim, eu tô muito satisfeito com tudo que a empresa tem feito com o jogo, tenho me divertido muito, confesso que eu nunca, né, joguei tanto outro game da franquia. Nunca outro Assassin's Creed me fez gastar tantas horas, né, jogando. E tudo isso, claro, se deve aos trocentos conteúdos entregues. Então, sim. Obrigado, Ubisoft, muito obrigado por Assassin's Creed Odyssey. Eu já tô no hype, né, do motivo pelo qual vocês não fariam um segundo ano de Odyssey, ou seja, um novo game da franquia, claro. Eu mal posso esperar para conhecer, entender e ver qual, né, quão, né, grandioso será o próximo jogo, meu. Se ele for exatamente igual ao Odyssey, né, no quesito quantidade de conteúdo, já tô em êxtase. Mas não demorem, anunciem ou deixem vazar logo algo sólido pra gente continuar desenvolvendo nossos vídeos, hein, por favor. E é isso, galera, eu fiz esse vídeo aqui mesmo porque durante a live o pessoal me perguntou, né, o que mais teríamos aí de Assassin's Creed Odyssey e tal, e achei interessante fazer um vídeo pra ficar claro que 2019 é o fim do game por conteúdos criados pela empresa, tá? Se quisermos, o game pode ser infinito, como eu falei, mas tá nas nossas mãos, tá bom? Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar o like, compartilhar e comentar também o que vocês acham sobre tudo isso, beleza? Me sigam nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde o Liu é mais ativo. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, uma ótima semana pra todos nós. Valeu! Agora você pode ser membro do canal, ajudar de perto o avanço dos projetos, né? E contribuir para que consigamos aí sempre trazer um conteúdo robusto, de qualidade, do jeitinho que vocês merecem. Lá na página do canal, né, você consegue encontrar um novo botão Seja Membro. Nos vídeos ele também vai estar lá e você clicando, basta repetir o clique no botão de mesmo nome. Com apenas uma contribuição pequena por mês, você vai ajudar o canal na linha de frente, terá acesso antecipado ao conteúdo, né, que postamos aqui, destaque e selos exclusivos durante as transmissões das lives e sem contar, né, os diversos brindes e sorteios separados apenas para os membros ativos no canal. Vamos lá, seja membro você também!